Olá, queridos. Sete sucos para potencializar a sua saúde. Primeiro, nós vamos ter sucos faxineiros, hidratante, desintoxicante. Hidratante é aquele que coloca água diretamente na célula. Lembrando que 90% das pessoas no mundo tem algum nível de desidratação. A Organização Mundial da Saúde fala em 94, 97%. Eu falo 90% porque eu acredito que 10% das pessoas têm uma sabedoria nata de saber a água certa, na hora certa, do jeito certo, na quantidade certa para ter aí uma boa hidratação. Então, 90% do sangue é água, 70% do corpo é água. Hidratar é fundamental. Nesses sucos, nós vamos ter uma super hidratação estruturada, sem água, só suco, só aquilo que Deus criou. Tá? Lembra dos sucos vivos aí? Nós vamos fazer de forma mais simples. Eles são desintoxicantes, eles tiram do sangue as sujeiras, faxineiro também. Eu chamo de desintoxicante, faxineiro, quelante. Quelante é aquilo que elimina metais pesados, toxinas, vermes mortos aí na corrente sanguínea. Tudo isso é quelante. Elimina, são sucos para potencializar a sua saúde, que também eliminam vermes, fungos, vírus, bactérias, parasitas, aumenta a sua imunidade. São ricos em vitaminas, minerais, muito nutritivos, tá? E são restauradores. Se você está debilitado, doente e precisa ter a sua saúde restaurada, esses são os sucos. E como eu vou preparar? Se você não entender, assista o vídeo novamente, pegue um caderno e anote. Primeiro passo: toda a criação, os 7 dias da semana foi definido pela criação de Deus. Deus começou a criar o mundo no primeiro dia, segundo, terceiro, quarto, quinto, e no sétimo ele descansou. Então, nós temos aí os dias da semana que foi nos dado através da criação de Deus. Nossos sucos vai ser semanal, para que eles potencializam melhor no nosso organismo. Cada semana um tipo de suco. De forma bem simples, prática e objetivo, pela manhã em jejum. Simples assim. O primeiro suco, eu não tenho porque eu não encontrei, mas seria salsão com maçã verde, né? Eu tenho aqui a maçã verde. Se eu não encontrar salsão, porque estamos na época da chuva, o salsão é um pouco mais complicado, eu vou colocar uma maçã e um punhado de salsinha, um maço de salsinha, ok? Isso daqui eu acabei de colher no meu quintal, é orgânica, tinha até uma lagartazinha nela. Aqui, ó, mais um bichinho, vem aqui, meu amor, olha isso, ó, tá vendo que coisa linda? Esse é um bichinho da natureza. Volta lá. Uma maçã com salsão. Como que eu vou preparar esse suco? Vou cortar tudo, lavar bem lavado com bicarbonato de sódio. Você pode lavar antes com um pouquinho de água e vinagre. Escorre bem, deixa de molho no bicarbonato para tirar os venenos. Corte a sua maçã verde, coloque no liquidificador primeiro uma água de coco. Lembrando que se você não tiver coco, vai com água mesmo, mas a ideia aqui é fazer uma nutrição profunda para quem está fez quimio, fez rádio, está com diabetes, está com uma saúde debilitada, com falta de vitaminas, minerais, terminou de desparasitar, vamos começar a série aí de super nutrição, né? Restaure sua saúde com sucos vivos. Então, é muito importante que seja água de coco. Compre um bom abridor de coco, depois eu vou mostrar o meu para vocês. E despeje aqui a água de coco, a maçã verde gigante como esta picadinha e o punhado de salsinha picadinho. Liquidificou, passe na peneira, bem fininha de preferência, essa aqui é uma extra fina, ou no seu voal, tá? Coar. Durante o processo de liquidificar o suco, você pode colocar um pedacinho de gengibre, porque ele é um antibiótico e anti-inflamatório, vermicida, fungicida natural. Então, eu coloco aí um dedinho de gengibre. Liquidifiquei, coei. Terminei de coar,
Vou colocar suco de 1 a 2 limões aqui na minha jarra. Esse coco, ele tem mais ou menos 1/2 litro de água de coco. E aí eu tomo o meu suco devagar pela manhã. Em 1 hora, no máximo, eu preciso ter tomado para ele não perder as vitaminas e os nutrientes. Vamos lá? Primeiro suco, salsão com maçã verde. Se você não tem salsão, vai a salsinha. Lembrando que o salsão é algo diferenciado para o nosso corpo. Ele tem o formato dos ossos. Você pega o talinho dele, você vai usar o talo e as folhas. Ele é a salsinha grande. Ele é para formação, estruturação dos ossos. Para mulher grávida é excelente esse suco. Para mamães que fizeram quimio, rádios aí, as crianças também que estão com muita debilidade hoje em dia, as crianças já nascem doentes com problemas de saúde. Feito isto, nós terminamos o primeiro suco. Vamos para o segundo. Maçã vermelha e água de coco, ok? Vamos lá? Maçã vermelha, eu vou colocar 3 a 4 maçãs. É um suco só de maçã. Vou desinfetar bem com água e vinagre. Em seguida, deixo de molho 10 minutinhos no bicarbonato de sódio, uma porçãozinha para 1 litro de água. Enxago, seco, corto e coloco maçã, água de coco e um pedacinho de gengibre. Liquidificou de maçã. Também vai coar. Eu quero que esse suco entre como uma transfusão de sangue. Para que aconteça isso, você precisa coar o suco. Então ele vai entrar direto na corrente sanguínea em menos de 20 minutos. Vou coar na minha peneirinha, finalizando o suco, eu vou colocar aqui suco de limão vivo e vou tomar o meu suco de maçã vermelha com água de coco. Esse é um suco faxineiro. Ele é como se eu colocasse uma farinha no corpo e ela passasse ali uma vassourinha varrendo tudo. Ele é faxineiro, ele é nutritivo, é rico em vitaminas, minerais, até porque a água de coco tem muitas vitaminas, minerais, aminoácidos, zinco, cobre, selênio, fósforo, ferro. Então não preciso dizer mais nada. Segundo suco encerrado. Terceiro, suco é rico em ferro. Quem tá com deficiência de ferro, também deficiência de minerais, como selênio, cobre, magnésio, água de coco e uma beterraba. Pode ser até maior, não tem problema. Corte picadinho a beterraba para não judiar do seu liquidificador. E aí você vai liquidificar juntamente beterraba, água de coco e gengibre. Lembrando que todos os sucos nós vamos começar no domingo e terminar no sábado. Todas as séries. Primeira semana, salsão, maçã verde. Segunda semana, maçã vermelha, água de coco. Terceira semana, beterraba, água de coco. Coei, tomei, é delicioso. Super nutritivo. Pode dar para as crianças, para a vovó, para a mamãe, para o papai. Vai potencializar a sua saúde, você vai fazer um detox estruturado. O limão é para fixar melhor o ferro, o cálcio, as vitaminas e os minerais na célula, para que ele entre na célula, entre no, na infiltração dos ossos e trabalhe aí todo o seu corpo. Logo depois, esperando aí mais ou menos uns 40 minutos a 1 hora, você pode sim fazer o seu desjejum. Se não quiser, fique pela manhã com água, que vai ser também uma bênção, ok? Então, fechado o nosso terceiro suco. Quarto suco, os concurseiros, aqueles que estão prestando concurso, aqueles que querem estudar, memória fraca, esquecida. Quero ter uma memória genial, sério, como você. Eu tenho uma memória fantástica. Eu acordo 2 horas da manhã para fazer faculdade. Eu fiz 60 anos agora. Meu corpo está em forma, se vocês verem. Mas eu me alimento com cores, sabores, as mais diversas frutas, os mais variados feijões, com todas as cores e sabores. As leguminosas, né? Chamamos aí todas as frutas de todas as cores, de todos os sabores.
os cereais, o arroz, a quinoa, a aveia, também as oleaginosas, tanto quanto o coco, temos muitas outras, e os vegetais, todos integrais, os mais orgânicos possíveis. Vamos lá. Esse é para a memória, para o concurso, para te manter em forma, saudável, que é um suco extremamente saudável. Você vai espremer no seu espremedor de suco aí um copo bem grande de 300 ml de suco de laranja e colocar um punhado de salsinha picadinha. Lembre que tem que picar para não judiar do aparelho. Um punhado de salsa picadinha, um pedacinho de gengibre. Não teremos água de coco nesse suco, somente a laranja com a salsinha para os concurseiros e também aqueles que querem melhorar a memória. Por quê? Porque a salsinha tem o formato dos neurônios. Ela é para fortalecer os músculos do cérebro, né? O músculo cerebral. Finaliza com suco de limão e não se esqueça de colocar um pedacinho de gengibre. Agora vamos lá. Esse suco é para quem tem psoríase, vitiligo e para quem está com manchas na pele, feridas, erisipela, as feridas graves, crônicas aí. Esse é o suco para quem está com problema de pele. Nós vamos fazer apenas com folhas verdes. Ora-pro-nóbis. Ora-pro-nóbis é rica em ferro, cálcio, manganês, zinco, cobre, selênio, magnésio e muito mais. Se eu for falar aqui, vamos ficar o tempo todo. Água de coco, ora-pro-nóbis, salsinha, manjericão. Geralmente eu coloco 7 ervas e vou começar no domingo, terminar no sábado. Couve, hortelã, sálvia, tomilho. Coentro, que é o quelante também, maravilhoso. E esse suco é para feridas na pele ou para você ter uma pele mais linda, mais macia, uma pele mais hidratada, uma pele com cor, vigor e muito mais saúde. Se você quer investir na sua pele, não perca a oportunidade de tomar o suco de folhas verdes com um pedaço de gengibre, coar e finalizar com o suco do limão vivo na hora. Você vai tomando cada copo, você põe o suco de limão. Vai tomar mais um, mais suco de limão. Feito isto, nós vamos para o suco cicatrizante. Também ele é um suco para pele, para o cabelo, cicatrização de feridas como gastrite, doença do Crohn no intestino, diverticulite, todas as feridas intestinais. Da garganta ao reto, a hemorroida, tudo que dói por dentro, esse é o suco ideal, que é o mamão papaia. Esse é meu, é grandão, mas é o mamãozinho papaia, tá? Eu corto com a casca, vou lavar também com bicarbonato de sódio e água de coco. Tiro só a semente. Mamão papaia, eu corto ele no meio. Lavo bem lavado antes com bicarbonato de sódio, posso lavar com vinagre também. E tiro a semente, pico, coloco no meu liquidificador junto com uma água de coco. Essa água de coco, ela vai dar a estrutura para o meu suco de mamão papai. Vou tomar devagar e ele vai ser o meu desjejum. Lembrando que é de domingo a sábado. Semanal, a semana foi Deus que deu e o suco semanal ajuda na restauração da minha saúde. O próximo também é rico em beta-caroteno, não pode faltar, ajuda na restauração da visão. Todos sabem que eu não uso mais óculos, estou lendo aqui letrinhas minúsculas. Cenoura, eu não tenho cenoura, até porque eu não estou na semana da cenoura. Vocês viram que são 7 semanas. Tem que fazer a sequência, ok? Vou colocar embaixo aqui na descrição do vídeo a sequência certinha do suco. Então, eu vou liquidificar. Cenoura picadinha, um pedacinho de gengibre e uma água de coco. Coei, coloquei limão no copo e tomo meu cenoura
com água de coco e um pedaço de gengibre. É delicioso, melhor detox do mundo. Então vamos lá. Primeira semana, de domingo a sábado, salsão, maçã verde, gengibre, suco de limão. Segunda semana, maçã vermelha, água de coco, um pedacinho de gengibre e suco de limão. Terceira semana, beterraba, água de coco, um pedacinho de gengibre e suco de limão para finalizar. Todos coados, de domingo a sábado. Laranja com salsinha, coar. Folhas verdes, várias folhas verdes, como couve, coentro, salsinha, ora-pro-nóbis, as folhas verdes que você tiver, as mais orgânicas possíveis, para psoríase e vitiligo. Água de coco, um pedaço de gengibre, coar e finalizar com suquinho de limão, mamão e água de coco. Só isso, coar e tomar. Cenoura com água de coco, um pedacinho de gengibre e finalizar com suco de limão depois de coado, quando já está no copo, para não perder aí a vitamina C. Bom, essa você vai ficar 7 semanas na bênção do Senhor, usufruindo de tudo que Deus te deu da melhor qualidade possível. Essa é a melhor nutrição do mundo para você restabelecer a sua saúde. Claro que depois que você tomar o suco, você vai hidratar, fazer uma refeição à base de plantas. Tem um vídeo aqui no canal que é Dieta Plant-Based Diet. O jantar pode ser uma fruta à vontade, ou melão, melancia, ou só laranja, ou só abacaxi. As ácidas vão melhor à noite, porque elas ajudam a desintoxicar o nosso corpo durante o sono e nos dá um sono reparador. Feito isto, lembrando que tem muitos outros vídeos aqui no canal e nessa playlist você poderá também olhar outros vídeos. Espero que você tenha gostado e faça aí. Compartilhe com seus amigos, abençoe um amigo compartilhando, se ele está doente, debilitado, se é um atleta e precisa fortalecer, assim como eu, quero para o ganho de massa muscular, para poder ter força, fôlego para correr e também para trabalhar gravando os vídeos e compartilhando com você esta bênção. Compartilhe esse vídeo e vem comigo para os próximos vídeos que eu vou te dar mais dicas de saúde para restaurar a sua saúde, a sua vitalidade.